Fala galera, como prometido eu trouxe aqui a máquina lava-roupa. A gente vai estar lavando uma carga. Bip. Bip. Peraí. Aí, vamos começar a lavagem. Peraí. Peraí. Molho. Peraí. Bip. Brrr. Tinha deixado o cesto destravado. Deixa eu colocar no modo de centrifugação. Está muito sus, né, gente? Sus de suspeito. Muito suspeito. Suspeito. Aí, eu vou dar um coisinho nela aqui. Bip. Centrifugação bosta. Tá treinando quase nada. Entendi. Era a proteção que dava velocidade a ela. Bip! Pegou aquele problema. Bora. Aqui, ó, temos o digitador, né? Pera aí, deixa eu tirar o agitador. O agitador é essa panela aqui, ó. Aí, quando tiramos a panela, resta o cesto. O cesto é essa coisa simples aqui, ó. Eu tinha desmontado antes, ó. Tá vendo? Agora vamos para o cesto 2. Eu chamo de cesto 2 porque eu não aprendi um. Tá vendo essa capa aí, dura aí? É o cesto 2. Aí temos o gabinete. Não sobrou pra contar a história. Tá todo
molhado ainda, bem que é a prova da água, né, gente? Ó, tá quase apodrecendo. Apodreceu, ó, apodreceu aqui, ó. Onde se segura. Ó, tá apodrecido. Tá vendo aqui, ó. Aqui embaixo temos os pezinhos que já tá apodrecido, tal mais. Aqui, ó. Tudo apodrecido. Aí nós temos aqui, ó, onde que sai a saída de ar. Da bombinha de entrada de água. Tá todo lascado, já tá apodrecido. Ó, isso daqui arranca fácil, ó. Aí é isso. Tá vendo aqui, ó? Só funciona com esse trequinho aqui, ó. O sexto 2. Esse treco só funciona com o sexto 2. Vocês já sabem por que eu chamo isso dele, né? Tá vendo que tem uma beiradinha aqui, ó? Aí ele trava nessa beiradinha. Vou mostrar aí, ó. Ó, ele trava na beiradinha aí, ó. Tá vendo? Aí todo mundo sabe que tem o agitador, né? Que se enfiarmos aqui, fica uma bosta. Colocamos o cesto. E aqui, eu tinha colocado o parafuso antes. Espera aí. Aí. Isso daqui não trava, tá? É direct drive. É, muito direct drive. Antes, você tinha visto um vídeo que não era esse tipo de máquina. Era outra. Só que do mesmo jeito, eu troquei. Porque já tava estragado, né? Aqueles, né? Que um dia que eu tava lavando roupa com aquilo, tinha dado uma explosão. Agora eu tô com isso. Mesma coisa, direct drive. Era esse cestinho que eu tinha te mandado, ó. Esse daqui, ó. Que tava segurando aquele cesto. O tripé. O agitador. Que ficava nessa máquina aqui, ó. Desse jeito. Quebrei. Ainda funciona. Blusa do Brasil. Então, é isso. Falou.